Amigos do Portal JC 24 horas, bom dia. Nós estamos aqui no Conjunto Residencial Cajueiro 2, porque os moradores desse conjunto estão sofrendo, desde quando chegaram aqui, um problema da água, que além de faltar, quando chega é de péssima qualidade. Nós recebemos vários vídeos mostrando a coloração da água, a qualidade da água, e eles, além de pagarem o valor exigido pela construtora na mensalidade, tem também que pagar... Tem que pagar também pela tem que pagar pelo consumo da água, uma série de coisas, certo? Nós estamos ao vivo aqui com alguns moradores, certo? Bom, vamos só falar aqui com os moradores, vem aqui, por favor. Só lembrando, nós estamos ao vivo, certo? Nós citamos apenas que vocês têm um compromisso com a construtora. Mas vamos saber aqui qual realmente é o problema. Nós recebemos vários vídeos, né, que vocês mandaram, a água péssima, né? Qual a realidade que vocês vivem aqui em relação a isso? Isso, bom dia, JC. Então, a gente aqui, eu estou morando aqui há mais de anos, entendeu? E assim, a gente se depara com situação lamentável. Aos finais de semana, ficamos sem água, entendeu? Ou seja, a gente trabalha a semana toda, no final de semana você quer resolver os afazeres domésticos e você se depara com essa situação sem água. E sem falar que a água é salgada. Aqui a gente não pode estar consumindo essa água, infelizmente. A gente paga talão de água e ainda temos que comprar água para a gente beber. Olha só. Você mora aqui há quanto tempo? Eu moro aqui já tem um ano, JC. Bom dia, JC. Bom dia, seguidores. É isso mesmo que a minha amiga acabou de falar. A gente sofre aqui. Aqui é um problema muito sério. A gente sofre. Desde quando a gente entrou, a gente vem observando a falta de água. A qualidade de água, JC, daqui é péssima. E aí, aquela coisa, nem todo mundo pode comprar água para beber, para lavar cabelo, para isso, para aquilo, já que nós pagamos água, né? Então a gente queria pedir que os órgãos públicos, as pessoas responsáveis pelo abastecimento, que se manifeste, porque a qualidade de água falta demais, hein? Todo fim de semana a gente fica sem água, e aí quando volta na semana, já vem no sábado, já tá assim. Todo mundo, você sabe que a maioria aqui trabalha a semana, o sábado até meio dia. À tarde que está em casa para fazer alguma coisa, o domingo para fazer um almoço, não temos água. Ou banha, ou faz comida e fica sem banhar. Dois problemas. E aí é isso que eu quero dizer, pedir ajuda às pessoas responsáveis, o órgão responsável pela essa água, que deu uma satisfação para nós, viu? Muito bem. Como é que vocês estão fazendo para se virar na base da água mineral? Como é que vocês estão fazendo? Bom dia. Fica se virando, comprando água, praticamente, para beber, pega na casa de um parente, de um amigo, não tem? A realidade, quase todo mundo está passando por esse sofrimento, por essa água aqui. Além da qualidade ser péssima, não tem, a gente não tem, como se dizer assim, uma confiança em ter uma água limpa de qualidade, não tem? Não tem uma água limpa, não tem nada aqui, a gente só bebe sal, se for possível. Não precisa temperar a comida, se for cozinhar com a água, o sal pode colocar pouco, porque é bastante sal, e quando ela vai, falta que volta uma imundícia para as torneiras. Preta, de mau qualidade, tipo borra de café, um ferrugem vai saindo da água. Desse jeito não tem condição. É verdade. Bom, muito embora vocês só sejam quatro aqui, mas existe um grupo de WhatsApp com todas as pessoas prejudicadas, né? Sim. Ou seja, mais de 200 pessoas, não é isso? Sim, exatamente. Todo mundo indignado com a qualidade da água. Aqui se der água para o cachorro morre. Cabelo, se tiver que a bota se banhar com essa água daqui, o cabelo cai, fica careca. Eu já tô careca daqui. A gente banha, fica coçando a pele, não tem água pra... Tem que comprar água mineral, tem que pedir alguém, ou então um balde de água em outro bairro vizinho, um lugar que não tenha água de poço. Sem contar que o poço daqui é do lado de um cemitério. Quem já se viu cavar um poço do lado de um cemitério? Essa pessoa que fez esse poço não pensou bem não, porque... Ninguém cava um poço do lado do cemitério. E quais as providências que vocês adotaram nesse problema aí? Já procuraram as instituições de forma oficial para passar o problema para eles? Sim, quando a gente
questiona, a gente sempre fala, com a relação a esse poço que fica próximo, entendeu? Do cemitério. Aí o que eles alegam é o seguinte: não, mas o poço a gente cavou primeiro, depois foi que foi o cemitério. Sim, a gente não quer saber quem foi quem chegou primeiro. A gente quer saber que o poço está próximo do cemitério e que os lençóis freáticos, eles buscam água é longe, né? Então a gente quer também ver essa parte, né? Como é que fica essa situação. É dois problemas em um, é a falta d'água, é o poço perto do cemitério, e a gente quer que os órgãos públicos, entendeu, tomem alguma providência com relação a isso. Muito bem, olha só, gente, nós conversamos aqui com essas quatro moradoras, mas lembrando que o grupo que elas formaram no WhatsApp é enorme, porque são praticamente todos os moradores, né? E há muito tempo, né? 292 famílias. 292 famílias. Lembrando o seguinte, nós mandamos uma mensagem para o pessoal da Gespis aguardando o posicionamento deles. E da empresa responsável pela construção, nós recebemos aqui a seguinte mensagem. Olha, trocou o diretor de operação da Gespis e com o novo diretor estamos marcando audiência, né? E em breve teremos novidades, né? Já estão em reunião com o setor jurídico. Na segunda-feira eu liguei lá, né? Justamente porque no sábado tinha faltado água. E a gente passou o sábado à tarde, o domingo sem água. Na segunda, eu liguei lá. Chegou segunda tarde. E eu ligando lá, um atendente lá me atendeu, né? E falou que não era a Jacinta, que era a água daqui. Que era então, equatorial. E aí fica jogando de um para o outro. E eu falei: a gente só quer que o órgão responsável se responsabilize. Resolva porque o resolve o problema, que não é justo. A gente paga por uma coisa que não tem. A gente pagar por uma coisa que não usamos. Não podemos consumir. Não podemos consumir, já está certo. É, e aqui fica nosso pedido ao órgão responsável, os órgãos públicos, que são eles que têm que tomar providência. E estamos aqui, tá? Está chegando mais gente, mais moradores. Olha só, tá aí, gente. Na verdade, um grande número de pessoas, né? São 290 famílias, né? Tá, o pessoal tá vindo aí. Bom, a gente apoia até encerrar porque o fundamental já foi falado, né? Que é a qualidade da água, mais pessoas aí prejudicadas, né? Então tá aí, nós só lembrando, nós estamos aqui no conjunto residencial Cajueiro 2, onde as pessoas reclamam da qualidade da água oferecida pelas empresas responsáveis. Agora a gente encerra por aqui, né? E vamos aguardar o posicionamento por parte das empresas, considerando que hoje é ponto facultativo. Nós vamos entrar em contato direto na segunda-feira para saber o que eles devem fazer, o que eles vão fazer, para que uma reportagem desse tipo não tenha que ser feita novamente. E estamos aqui aguardando uma resposta, que essa resposta seja positiva e que a gente possa resolver este problema. Muito bem, então. A gente está aguardando. Semana falta água aqui. É, e né? Pode ficar jogando de um para o outro. A gente vai atrás de um e joga para o outro. Pronto. Aí fica jogando de um para o outro. Resolva logo a situação, porque isso é humilhante a gente pagar por uma coisa que não tem. Porque se você paga, não tem água, tem que comprar. E quem não tem dinheiro, compra como? É verdade. A Micaela está dizendo que a água daqui é horrível. É complicado, né? Então, gente, vamos encerrar, certo? Muito bem. Muito obrigado a cada um de vocês. Amigo das empresas. Opa, toma as ordens, toma as ordens. Com fé em Deus, a próxima matéria vai ser dizendo que a água está positiva. Isso, vai ser positiva e a água vai normalizar positiva. E vamos poder consumir esta água e lavar os cabelos. Reúne todo mundo aí, reúne todo mundo. É só para debaixar aqui, gente, a quantidade. Pronto. Botar aqui, são aqui alguns moradores, na realidade um total de 290 famílias, né? Estão nas suas atividades, né? E esses também têm seus compromissos, mas tiraram tempo para lutar pelos seus direitos, o que é mais do que justo o que estão fazendo. Muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos nós. Portal JC, 24 horas, com você. Queremos água.